Uma apresentação inesquecível. Daniel Boaventura, com o show New York, New York. No Teatro Facisa, dia 4 de setembro, às 19 horas. Informações e vendas. Cultura Inglesa, 99996-1690 ou ingressorápido.com. Apoio, São Brás, Óticas Rocha Prime, Facisa, Arte Express Gráfica, Café Poético, Garden Hotel, Alfa Comunicação Visual e Campina FM.